Papai nem desceu do carro direito, o neném já tá... Olha como... Aí, acelero. Acelerando a mamãe. Chegamos aqui na CCB de Marília, Congregação Cristã de Marília. Paz de Deus e a graça do Senhor Jesus. Eu fiquei de fazer o vídeo aqui sobre o dia que eu estive ali na cidade de Marília, na congregação. Eu fui com a minha esposa e com meu filho. Passamos um dia ali naquela cidade. Na noite anterior a gente foi na congregação central. E assim, quando eu falei para os irmãos, coloquei até aqui que ia para lá, o pessoal, eles adjetivam as pessoas sem saber o que aconteceu, o que foi o canal, o propósito do canal lá atrás. Bom, irmãos, essa questão de... pessoas vão falar assim, ah, mas você fala uma coisa, você foi lá, né, foi visitar. Então, pra mim, a comunidade que eu converso ali com o irmão Juliano, no grupo do Medita Fé, então eu congrego lá. Mas a CCB funciona assim. Eu fui nascido e criado lá, ou alguns falam, de berço de lá, né? Quando criança, eu lembro, né, meu pai estendia até uma cobertinha, eu deitava no chão, ali nos bancos da CCB, então fui dali. Pra quem sabe aqui no canal, eu já expliquei. Como quando criança já, por minha mãe fazer parte da Obra da Piedade, teve um caso da Obra da Piedade denunciar um que foi depois, né, encarregado de música ali, foi denunciar porque a esposa dele levou até as irmãs, quando as irmãs foram visitar, uma situação de agressão. E as irmãs foram lá denunciar para o ancião. Então houve todo esse negócio, né, esse procedimento de chamar lá. Depois ela negou, né? Só que minha mãe nem estava nesse dia. E se tivesse também, irmãos, estava fazendo a parte que tinha que fazer, né? Até o momento que seria ali, nesse protocolo. E aí esse encarregado passou a perseguir. Perseguiu a minha vida inteira ali desde a infância, porque um jeito de atacar uma família, um pai e mãe, é perseguindo o filho, porque nenhum pai e mãe quer isso, né, querer usar essa situação aí. E então a gente passou esse tempo, depois veio a minha parte, né, que quando comecei a namorar pessoas que não eram da CCB, e lá na minha, quando adolescente, né, então chamaram para reunião, já estavam perseguindo outras coisas, então chamaram para reunião pra falar que se eu continuasse, eles iam tirar minha liberdade. Até era o Gilson Scarcelli que estava nessa reunião. Ele ignorou todos os outros ali que já estavam nessa mesma situação. E pra falar porque alguém foi lá levar pra ele, né? Alguém, as pessoas perseguiam mesmo. Então levaram meu caso pra ele falar isso daí. Que era uma coisa que eu já sabia. Tinha outros ali que estavam nessa mesma situação. Porque a esposa não quer, né, igual era minha namorada, era da Assembleia de Deus, filha de um pastor. Ela não, geralmente, e outros também tinham esse caso de namorar quem era da Assembleia de Deus, as pessoas não querem batizar de novo na CCB. E agora estão falando que quer tirar essa obrigação e parar de até de ter o rebatismo, mas sempre foi assim, ó, obrigando, né, as pessoas da Assembleia de Deus a rebatizar na CCB, porque aí faria parte da igreja, né, aí faria parte da comunhão, mas até então ela estava ali, né, havia o casamento, às vezes o marido perdia o cargo, ou a mulher, e aí ficava ali, aquela esposa, aquele, pode congregar, mas não, nunca é irmão pra eles. Então aconteceu isso daí, eu fiquei ali nesse tempo, né, que tava com o meu namoro, e aí teve essa perseguição, e se estendeu. Muitas das vezes os irmãozinhos falavam pra mim, olha, o que tá acontecendo com você é inveja também do jeito que você toca o trompete na igreja, né, que era esse instrumento aqui. E vários irmãos falavam, isso aí é perseguição, irmão, mas fica firme. Aquele negócio, né, irmão, fica firme na igreja, né. Eu falo, daí se seguiu essa situação toda de fazer reunião. Já relatei no vídeo aí várias reuniões. Eles achavam que eu ia entrar na reunião e ia ficar chorando, irmão. Eu já tinha conhecido uns irmãos que me ajudou muito na fé ali quando eu entrei no Facebook e vi alguns irmãos conversando sobre a CCB. Era a história da CCB. Isso, irmão, tem mais de 10 anos, tá? E aí lá, os irmãos ajudavam muito nessa parte. Falando, olha, isso aí acontece, essas coisas aqui, aconteceu aqui. E quando acontece isso, irmãos, de uma pessoa ficar ali dentro da igreja o tempo todo falando mal de você pra tentar te derrubar. E era o encarregado, assim, que eu quando, né, ficava ali e não deixava eu fazer teste de oficialização. Foi procrastinando o teste, chegava teste, não deixava. Tudo pra provocar meu pai. E aí tinha os dias que chamavam pra
pra ir pra ensaio, ele começou a levar eu e outros, né? Porque quer mostrar que esse povo tá ali, que toca bem, que ele ensinou, mas fica ali na escolinha, sabe? Judiando, não, vocês têm que tocar mais, vocês têm que tocar melhor, mas pra levar lá fora, pra mostrar pro povo. E usavam, e eu tava no meio disso. Ficava com meu instrumentinho lá fora, esperando chegar, e às vezes não me buscava, levava outros. E aí vai passando, irmão, passando. Então depois veio a perseguição com a questão do namoro de quem não era da CCB, né? Porque era a filha de um pastor da Assembleia de Deus, uma família muito idônea. Olha, eu conheci, acho que Deus permitiu tudo isso, porque eu conheci as outras denominações, conheci as outras pessoas. Eram pessoas totalmente diferentes de alguns que eu conheci lá dentro. O Ditinho era um pastor excelente como pessoa, mas acabou sofrendo um acidente. Coisas da vida que está, né? Nossa vida está aí para sofrermos as mais adversidades da vida. E nessa situação toda, irmão, ocorreu a perseguição de púlpito. Aí era ataques de púlpito, de jogar indireta, né? Eu tive um problema de saúde, precisei entrar numa academia, gostei muito de academia. E eles atacavam de lá, que tava indo em certos lugares, que não sei o quê. Aquela conversa, né? Sobre namoro, várias reuniões. Essas reuniões, achava que eu ia lá entrar chorando e me martirizando. Só que, infelizmente, mano, eu não sou assim. Eu escutei a reunião lá pela porta antes de entrar, eu fiquei do lado da porta e ouvia falando mal de coisas que eu via na igreja repleta desses problemas. E, inclusive, quem tava falando mal era uma pessoa muito, muito suja. Muito suja. E aí eu falei assim, eu não tô acreditando que eu tô passando por isso, né? E aí aquela... Porque vocês sabem, eu tô falando aqui, mas vocês aí sabem, muitos de vocês já passou por isso, passa por isso, conhece alguém que passou. A vontade é da pessoas ali, eles é... esse amor pela obra, na verdade, deles, que falaram, é amor à obra. Nada, irmão, porque a obra que eles pensam já está fixado fisicamente, que é a instituição, todo o sistema de igreja, complexos de construções, muitas das vezes é isso daí. Só que tinha ali no meio dessas tramóias, boa parte do ministério, e olha lá que eu tô para falar para vocês que era a maioria, quem tava fazendo isso daí era um ou dois, que estavam contra isso daí, só que eles não podem falar. Eles não podem falar, porque esses que fazem todo esse circo, eles têm uma garantia, porque são faladores, são murmuradores. Então eles... é como se fossem meias verdades ali dentro, ali. E para o sistema em si, quero que vocês entendam isso. Para o que está mais acima deles. Se ele está trazendo isso, aí esse fica com medo de não fazer. Ah, se é o ancião que está falando de fulano, aí os outros ali tudo acatam. Mesmo que só para não perder o cargo, mesmo que não concordam com isso. Mas tinha pessoas assim, tinha pessoas boas, que depois vinha falar pra mim, não, irmão, fica firme, infelizmente ele tá falando isso daí, nós não pode fazer nada. As pessoas falavam isso pra mim, você entendeu? Então, o que aconteceu? Só que aquilo cai sobre uma pessoa que ela fica martirizada. E a pessoa, se vários aqui relatam pra mim, vem no WhatsApp e contam o que passou, a pessoa fica, poxa, eu tô num lugar que fala que é a obra de Deus e estão fazendo isso daí. Então, quem sou eu? Se ninguém me aceita ali, em outro lugar, eu não posso ir, porque não é obra de Deus, né? E eu fiquei naquela situação. As pessoas chegam a esse ponto que elas querem até tirar a própria vida, né? Mas eu já era um pouco mais receoso com eles. Porque eu já vou explicar pra vocês quem que eu escutei e quem que eu ouvi antes de participar da primeira reunião. Porque a reunião, quando eu entrei, já falavam entrar falando mal de você lá na frente. Aí quando você entra lá, eles perguntam, manda você repetir. Eu falei, eu vou repetir aqui o que vocês tinham que falar, vocês já falaram de mim. Vocês já contaram a história do jeito que vocês queriam aqui. Então eu vou repetir a minha fala, mas já a sentença já tá pronta. Aí até minha esposa falou, mas você falou isso? Eu falei, porque é a realidade, eu escutei lá antes de entrar. Aí você repete, aí lá dentro eu já falei de quem já tava usando o microfone pra me atacar. Você entendeu? Eu não fiquei quieto. Não fiquei. Então como que vão gostar de mim? Não vai. Só que aquele negócio, essa sobrecarga disso tudo, né, vai fazendo mal. E eu vendo os canais de crítica, não existia canais de crítica. O que eu quero dizer é que tinha Ricardo Adam, que eu não queria ouvir de jeito nenhum. Ricardo Adam, porque Ricardo Adam é uma, pra mim, era a pessoa que falava mal da CCB, então não valia, não poderia ouvir, né? Falava que era um ex-CCB, né? E eu falei assim, mas ela tá falando mal da obra. Pra mim, lá dentro, mesmo que eu já tava me despertando, eu tinha, tá falando mal da CCB, né? E é uma questão ali comigo, é só de me aceitar,
nada, irmão. Já não se considera como irmão. Quando eles começam a fazer isso aí com a pessoa, irmãos, eles já, sabe, pula de lado da rua pra não precisar passar perto de você. São pessoas assim, infelizmente. Tem muita pessoa boa lá. Mas tem essas pessoas odiosas demais. Extremistas. E aí, quando eu não queria ouvir o Ricardo Adam, claro que depois eu comecei, passou um tempo eu comecei a ouvir, mas eu ouvi o Caio Fábio num vídeo bem, um vídeo bem antigo dele, de 12 anos atrás. Talvez seja o primeiro vídeo dele que ele comentou sobre a CCB. Num dia que eu tava, sabe, ao ponto de já não, muito amargurado com tudo isso, muito. E eu lá olhando na internet, tudo, de repente, né, eu vi o Caio, uma pergunta, porque eu digitei sobre CCB lá no YouTube, né, comecei a pesquisar algumas coisas, não tinha quase nada, só tinha o Ricardo Adam, mas o Ricardo Adam não queria ouvir, mas caiu. Caio Fábio, eu vi lá aquele homem de barba lá, eu falei, por quê, né, agora o Adam tem barba, mas naquela época ele não tinha. Eu falei, o que esse homem de barba tá falando mal da CCB aqui também, né, o que será que ele tá falando? E eu entrei, e eu vi esse primeiro vídeo que eu vou deixar pra vocês aí, e esse vídeo foi que me libertou daquela angústia, daquela situação, começou a abrir a minha mente. Veja o vídeo. Tem um cara falando aqui que é a história deles lá. É, né? O cara está contando nossa história atual. Mato Grosso, um pequeno grupo liberto da CCB. Ajudem. O que é CCB? É Congregação Cristã do Brasil. Isso. Também está cheia de gente boa. Eu conheço muita gente santa dentro da Congregação Cristã do Brasil. Aí tem uma pergunta exatamente que conheço, mas a liderança. Liderança, há muito tempo atrás, era uma liderança maravilhosa, uns 50, 60, 80 anos atrás. Devagar foi se corrompendo a liderança. Mas o povo é bom, só é mal orientado. Mas tem muita sede, tem muita gente com muita sede de Deus lá dentro. É. Mas se ficar debaixo daquela liderança, mano, ninguém aguenta. É muita opressão. São as cadeias de comando. As cadeias de comando. Eu vou mostrar daqui a pouco aqui um documentário sobre seitas e cadeias de comando. Certo. Tem o cara perguntando assim, já tem algum fugitivo aí no caminho que veio da Congregação Cristã do Brasil? Tem sim. Estão adorando esse termo que no caminho só tem fugitivo. Estão adorando. Fugitivo é ótimo, somos fugitivos. É uma cidade refúgio. É. Como daquelas do Velho Testamento. Isso. Que era o que a igreja deveria ser. A igreja deveria ser a cidade de refúgio. É. Onde aqueles que não têm pouso para os pés em lugar nenhum no mundo encontrassem sombra, pouso e abrigo. Como diz Isaías 32. Naquele dia governará um rei, e com ele governarão príncipes, e cada um servirá de abrigo contra a tempestade, de refúgio contra o vento. Cada um será como a sombra de uma grande rocha em terra sedenta, como ribeiros de água no deserto. Era isso que a igreja de Deus tinha que ser. Cada um de nós, um abrigo, um refúgio, uma fonte, uma sombra, um acolhimento. Esse é o nosso chamado, entre outras coisas neste mundo, é sermos como Jesus, que acolhia todos. E a religião é que brigava com ele, dizia, por que que tu acolhes esses pecadores e comes com eles? Você veja que, para mim, o título mais honorífico que os homens já deram a Jesus, o deram como acusação a ele. Foram os fariseus que disseram, este é um amigo de pecadores. Que coisa mais linda! O amigo de pecadores. Se ele não fosse o amigo de pecadores, eu estava danado, brother. E você também. E o mundo inteiro. Mas graças a Deus, ele é amigo de pecadores. É mesmo. E se solidariza conosco para nos chamar, para nos tornarmos tão amigos dele, que ele não nos chame mais servos e nos chame amigos e nos diga, porque tudo quanto eu ouvi do meu Pai vos tenho dado a conhecer. Aí o coração da gente vai se enternurando tanto que a gente vai ficando, querendo ficar parecido com ele e andar segundo ele nessa vida. O que mais? É isso aí, cara. Tem uma aqui pra... Hoje o Caio Fábio é uma pessoa que tem as suas divergências teológicas, muitos não gostam dele, principalmente a questão quando ele entra em parte política, irmão, eu também não concordo com muita coisa dele, nas falas que ele tem, as pessoas não concordam principalmente falar, ah, ele é liberal, mas
Por quê? Porque ele não julga os homossexuais, porque ele não fica jogando com o inferno as pessoas. Ele simplesmente leva a palavra de Jesus Cristo. Tanto é que umas pessoas aí falam assim, ah, ele fala mal de Paulo, ele não concorda com algumas falas de Paulo. Ué, teve as divergências entre Paulo e Pedro. E ele diz, Caio Fábio é 100% Jesus. Então tem coisas que é a opinião dele. Ele sempre fala só de Jesus. É a opinião dele. Só que nessa parte que eu tô falando pra você, eu quero que vocês entendam. Ele acabou eu vendo esse vídeo e me salvando de algo muito pior. E depois eu comecei a ver os outros vídeos. Você entendeu? Só que com pouco tempo, né, coisas de... acho que não chegou um ano, né? Eu comecei a tentar congregar, mas só que aqui recebi ataques de púlpito. Ataques de púlpito já vinha antes com frequência, mas é quando eu voltei a tentando congregar aqui, já tinha os ataques de púlpito. Então eu comecei a ir pra fora, congregava fora, sempre. Aí a pessoa sabia que eu tava indo lá, ia congregar lá também pra tentar atacar. E assim se seguiu, eu conheci a presbiteriana, porque minha mente já tava aberta, né? E eu conheci a presbiteriana, conheci outras denominações, conversei com pastores, presbiteriano vinha em casa, conversei com pastores, batista, da Assembleia de Deus, então participei de cultos, tudo. Eu não fiquei nessa redoma, você entendeu? Ao mesmo tempo eu não criei esse muro de nunca mais congregar na CCB. Eu não criei esse muro. Conheci o irmão Alceu Figueiredo ali no Facebook da História da CCB, que é um irmão que tem os seus devocionais no Facebook todos os dias dedicado ao Evangelho. É um irmão que viveu a vida dedicado ao Evangelho. Ali em Marília tem totalmente diferente por causa do irmão Anselmo Amorim, então tem um pensamento diferente. Tem uma maneira de levar as coisas que, desses que conheceu Amorim, que participou dos mais antigos, é diferente. Claro que tem os bairros, as igrejas de bairro. Depois eu falo aqui que a CCB, ela de lugar é diferente do outro. As pessoas até isso eles achavam ruim, porque eles criam um muro e fica de um lado um muro, não quer mais nem saber do outro. Não quer nem saber. Ele ataca daqui, mas não quer nem saber, mas sabe, é só raiva. E eu não fiquei, então eu falo, ah, você tá em cima do muro, mas o muro não é meu, eu não criei muro nenhum. Eu não tenho muro nenhum pra mim ficar em cima. Quem criou foi as pessoas aí. E eu conheci esse irmão, e aí, desde esse tempo passado, ele falava assim, vem congregar aqui um dia, vem conhecer nós, né? Vem aqui um dia, você congrega aqui. E eu ficava, falei assim, eu vou congregar na CCB? Por quê? Né? Só que eu já pensava, não condenava ninguém, nunca condenei. Falava, vocês vão todos pro inferno, vocês são... né, vocês são, já estão condenados. Nunca fui assim. Porque eu conheci esses irmãos aí dentro. Né, que aliás são irmãos bem resolvidos na fé. Irmãos que não critica. O irmão Figueiredo, Alceu Figueiredo, já participou de culto em outra denominação. Tem aí sua filha, que é da presbiteriana. Que aliás o ancião Amorim até concordou quando ela falou que ia com o marido dela, que era presbiteriana, ia participar dos cultos lá. São pessoas bem resolvidas na sua fé, convicção de fé em Jesus Cristo. Não deveria ter a ver esse julgo que tem, que eu fui criado aqui assim, chamando as outras denominações de seita, né, Assembleia de Deus e Seitários. E eu conheci, né, como eu falei, o pai e a mãe da minha ex-namorada, um homem dedicado às coisas de Deus, 24 horas por dia, recebia um salário mínimo, às vezes ficava sem o que comer para ainda ajudar as pessoas com esse salário mínimo. Eu acompanhei isso aí, eu via isso. Então, quem criou essa barreira toda foi a religião, a religiosidade. Do mesmo jeito que ela, hoje, muitos aí criam uma contra a outra. E assim acontece. Houve divisões entre presbiteriana e a independente, que por questões da maçonaria, que é um dos problemas que houve a divisão, e sempre aconteceu. Então as mais divergências existem. O que eu não posso fazer aqui é ficar atacando as pessoas que estão ali. E sim, o que eu sempre fiz no canal, até com outra denominação, é falar dos desvios e má condutas desses líderes. Mas aqui eu bati de frente, né? Tive posições fortes com a CCB em várias situações, porque, infelizmente, para muitas regiões que a CCB não deu jeito, o Braz cria no papel as coisas, mas não conserta de uma vez, muitas regiões mereceu a crítica que tem. Muitas regiões, ela mereceu, acabou a CCB, no geral, merecendo esses extremos, que tem pessoas extremistas. Não acaba, nem nunca acabou as outras denominações e denominações perversas que existem, não acaba. Porque às vezes ficam até mais fortes, se fecham mais ainda, criam um grupo de pessoas que não aceita nenhuma outra olhar, porque tem por aí pessoas que nem assistem internet e está ali dentro. Então se fecha, aí fica pior ainda. Vocês estão entendendo o que eu quero falar pra vocês? Então a gente sempre, eu falei aqui,
de melhorar, de melhora. A gente critica com opiniões construtivas para que haja melhora, haja um esclarecimento. E é o que vem acontecendo. Queira você ou não, foi criado os tópicos aí, né? Foi lido, não sei se vai fazer uma assembleia para ler nas igrejas, foi lido em reunião. Só que há resistência. Ao mesmo tempo que criou-se isso daí, mexeu num vespeiro dentro da própria igreja. E aí veio pessoas na internet aí já criticar, né? Já colocar em prática aquele extremismo que a CCB era. Porque viu os ensinos ali e ficou com raiva. Então ele é uma resistência dentro da própria igreja. Ou você acha que o ancião Amorim ali de Marília, o jeito que eles são ali, que eles lidam com aquele que volta para a igreja, né, sem ficar fazendo esse negócio de deixar a pessoa 20, 30 anos ali sem liberdade, excluído como um lixo, tratar como lixo, igual fazem aí em várias regiões, ou você acha que Amorim ia concordar de estar mudar de Marília para aqui na minha região, por exemplo, do Justo Carcelli? A pessoa ia ficar, vai falar onde eu tô. Meu irmão é o seu Figueiredo que eu conheço. Às vezes ele vê meus vídeos, ele vê as coisas que eu comento com ele que chega pra mim assim no particular e fala: gente, parece que eu tô em outro lugar, né, Marília? Eu não vejo isso aí aqui. E de fato eu fui lá, irmão, fui muito bem recebido pelos irmãos, meu cooperador lá, fui lá conversar com o cooperador. Aliás, quem avisou até o irmão Alceu foi o ancião de lá, avisou que eu ia estar lá. E são pessoas que vivem como igreja, assim, sabe? A gente percebe isso daí. Claro que tem os problemas, pessoas que testemunhou algum problema. Vai numa comunidade grande que é essa. Irmãos, lidar com seres humanos é complicado mesmo. Você entendeu? É complicado. A gente vê aqui. Eu mesmo, eu segui meu canal com um ponto assim, sozinho. Um ponto de opinião, do meu jeito de ser. Sozinho. Criticando algumas coisas que aconteceu com mais ênfase e outras coisas que não dá pra relevar com tanta raiva. Eu não fui raivoso. Mas só que fui sozinho até aqui. Eu cheguei e vou fazer o quê? Se foi assim, entendeu? E não sou preocupado com aquele monte de gente vindo aqui no meu canal por criar um aspecto de raiva, de trazer problema o tempo todo, porque muitas das vezes, irmãos, a gente alimenta pessoas que estavam num estado que eu estive, que é quando você vê que você está passando por aquilo tudo, então você tem raiva daquela denominação, daquele povo. No geral, você pega uma raiva. Então você tem que ficar ouvindo aquela raiva, você tem que ficar ouvindo isso, martelando. Olha, aqui é outro problema aqui, olha, é outro aqui. Quem vem aqui vai ver esse vídeo, viu? Quem não viu, vai fazer o quê? Infelizmente é assim, a vida é assim. Nós somos igrejas assim, com opiniões. Tem irmãos dentro da CCB, seja Marília, seja qualquer lugar, que divergem do próprio Braz. A diferença é que eles falam entre eles lá, mas não deixa de ser um crítico. Não deixa de ter opiniões. Só que não vem pra internet. A diferença é que o meu canal veio pra internet, porque assim como eu ouvi canal que me ajudou, seja lá, né, na época que foi o Caio Fábio, depois veio outros críticos aí que a CCB mereceu e ajudou pessoas, eu tentei fazer da minha forma, do meu jeito de ser. O canal já chama Nosso Jeito de Viver, porque quando eu criei assim, era pra falar dos aspectos de alimentação, de saúde, né, de atividade física, de fé e espiritualidade. Só que a gente deu ênfase a um problema que eu vi que era muito grave dentro da instituição. E foi assim que se seguiu. Não precisei de outro canal para ficar me indicando. Nunca pedi para participar de outro canal. Embora eu os apoiei muitas das vezes. Falei quando falaram contra. Quando tentaram derrubar, eu apoiei. Ajudei, mas nunca fiquei pedindo. Porque cada um faz um trabalho de uma maneira. E às vezes não vai concordar se eu falar algo diferente. Embora alguns aí até mesmo sem pedir, só por comentar, por que será que não fala, né, um comenta da gente, se certo tem raiva da gente, já virou um furdunço, já virou um... Mas é isso aí, irmãos, a gente segue aqui da maneira que é, o nosso jeito de viver. Fui lá, congreguei sim com os irmãos, tive ótimos momentos, meu filho foi muito bem recebido, a gente ficou... você começa a criar uma resistência às pessoas da denominação, mas nem sempre são pessoas que você vai seguir em frente para conhecer pessoalmente e ter frustrações. Nem sempre vai ter frustrações. Às vezes, criam umas igrejas que são reformadores. Não, agora nós estudamos a Bíblia, sabe? Até citar toda a Bíblia. Mas o coração dessas pessoas tem raiva, sabe? Não sei, cria-se um ego inchado. Então você vê essas pessoas, essas igrejas. Por isso que eu nunca fiquei indicando igreja para ir aqui. Não, vai em tal. Eu sempre falo assim, eu visitei as igrejas. Mas agora lá no Paraná, se eu tiver que indicar alguém, claro que eu vou falar Meditafé, porque o Paraná é um problemão com questões de julgo e intolerância ao próximo. A CCB é um problemão.
né? Todo mundo sabe, todo mundo conhece. É, qualquer coisinha tá tirando, descartando, jogando fora. Então, como eu não conheço as igrejas que tem lá, muito menos procedimentos internos de batista, de presbiterianos, de, né, de Assembleia de Deus, eu falo que as pessoas têm que se libertar em Cristo e conhecer as denominações e fazer visita. Mas se puder alguém lá ir visitar o Instituto Medita Fé, vai ser o lugar que eu conheci e que eu indico. Mas agora eu vou ficar aqui falando, não, você tem que ser de tal, você tem que ser de tal. Isso aí é errado. As pessoas têm que enxergar o evangelho dentro da congregação mesmo, enxergar a Cristo, não participar das coisas que fazem o seu ministério, que é esse julgo todo, não concordar com eles. E quando eu digo concordar, nem sempre ficar discutindo com eles, ou mas perguntar, tal irmão por estar sem liberdade faz anos, por quê? Joga na cara que você tá só observando isso daí, porque tem muitas coisas injustas, irmãos. Tem muita coisa injusta ali. Vocês não fazem ideia. Muita raiva do próximo. É muita raiva do próximo, vocês não têm ideia. E a gente percebe que hoje em dia, nesse sistema aí que tem de igrejas, né, até reformadas, outras igrejas, tem isso daí também, sabe? Tem só que de uma roupagem diferente. Conhece as escrituras, conhece o evangelho, mas tem as acepções de pessoas de uma roupagem totalmente diferente. Por isso que eu falo, se apegue a Cristo, se apegue à sua fé, conheça o evangelho e segue firme nessa graça que é Jesus Cristo e não a denominação. Deus abençoe grandemente a todos. Paz e graça verdadeira e até o próximo vídeo.